Bom dia, terceiro ano. Hoje é terça-feira, dia 5/1 de 2021. Estamos aqui para mais um dia de aula, certo? A gente vai aí ainda revisar os conteúdos, certo? Caderno de matemática. A gente ainda tem aula aqui, Fabiana, até o dia 15/1. Quem ainda não trouxe aí as atividades avaliativas, a nossa escola já está aberta, certo? Para que você possa deixar suas atividades avaliativas para a gente poder corrigir e aí lançar suas notas, tá certo? Hoje é terça-feira, estamos aí na primeira semana útil, né, do mês do ano de 2021. Feliz ano novo para quem tia Fabiana não viu, para quem não assistiu ainda a aula. Tia Fabiana deseja aí um ano de saúde. Paz, e que essa vacina chegue para a destruição dessa doença. Mas vamos lá ao que interessa. Durante essa semana a gente tem aula online, então você fica ligado com nossas aulas online, tá certo? Vamos lá para o caderno. Hoje nós vamos revisar o valor do termo desconhecido. Então você pega o caderno para a gente poder iniciar mais uma aula de matemática. Vamos lá? Número 1. Calcule o valor de. E aí a gente tem aqui um quadrado, não é isso? Esse quadrado ele significa o valor do termo desconhecido. A gente está aí no ano de 2021. Vamos lá? Então, no primeiro eu tenho letra A, 14 mais quadrado igual a 18. E aqui eu tenho um quadrado que é igual, quadrado que é igual. E a Fabiana já deu essa aula sobre o valor do termo desconhecido. E aí a gente descobriu o quê? Na adição. Ele vai virar subtração. Na subtração, ele vai virar adição. Na multiplicação, ele vira divisão. E na divisão, ele vira multiplicação, tá certo? Para encontrar o valor do termo desconhecido, aplicamos a operação inversa. A operação inversa da adição é subtração. E da subtração é adição. Da multiplicação, tia Fabiana, é divisão. E da divisão é a multiplicação, certo? Vamos agora para a letrinha B. A gente faz assim um tracinho, ó, e vamos para a letrinha B. Quadrado mais 15 igual a 36. E aí a gente vai quadrado, quadrado. Vamos para a letrinha C. 25 mais quadrado igual a 72. Quadrado igual, quadrado igual. Letra D. Tracinho. Pula sempre linha para que fique organizado, tá certo? 38 mais quadrado igual a 57. Quadrado é igual. Nesses quadros que tia Fabiana colocou aí, a gente tem todos a adição. Qual é a operação inversa da adição? Subtração. Então, todos aqui vai virar subtração para a gente poder encontrar o resultado do quadrado. E a Fabiana sai um pouquinho da frente para que você possa copiar aí a sua atividade, tá certo? Vamos lá? No numeral 1, na letra A, eu tenho 14 mais quadrado igual a 18. Quem é maior? 18. Então, 18. Quem é a operação inversa da adição? Subtração. 18 menos 14. E aí a gente tem que armar a continha para poder resolver, certo?
Vamos lá? Eu vou pegar o 18, que é maior, menos 14. Subtração, operação inversa. Certo? Vamos lá. 4 para chegar em 8. 4, 5, 6, 7, 8. 4. 1 para chegar em 1, 0. Então, aqui, 4. Qual é o valor do quadrado? 4. Porque 18 menos 14 é igual a 4. E aqui, tia Fabiana, aqui eu posso botar o 4. 14 mais 4 igual a 18. Certo? Na letrinha B, quadrado mais 15 igual a 36. Operação inversa, menos. Quem é maior? 36. 36 menos 15. E aí a gente precisa armar. Não é isso? Vamos armar. 36 menos 15. 5 para chegar em 6. 5, 6. 1 para chegar em 3. 1, 2, 3, 2. E aí, qual é o valor do quadrado? 21. 36 menos 15 é 21. E aqui, tia Fabiana, 21 mais 15 é igual a 36, certo? Na letra C, eu tenho 25 mais quadrado igual a 72. Mais uma vez, aqui eu tenho uma adição e vai virar subtração. 72 é maior menos 25. Vamos lá? 72 menos 25. Certo? Aqui, tia Fabiana, 5 para 2, pode? Não pode, porque 2, ele é menor. Pega aqui o emprestado. 5 para chegar em 12. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 7. Eu peguei um emprestado no 7, ele passou a ser 6. 2 para 6, 2, 3, 4, 5, 6, 4. Então, qual é o valor do termo desconhecido? 47. Coloca aqui 47. Eu posso colocar aqui, tia Fabiana, pode. Se você somar esse com esse, você vai ter esse valor. 25 mais 47, 7. 8, 9, 10, 11, 12. Coloco 2 e subo 1. 4 com 2 é 6 e 1, 7. Certo? Que a Fabiana fez embaixo. Ok? Vamos agora para a letra D. 38 mais quadrado igual a 57. Maior 57. Operação inversa da adição, subtração. 38. E aí, tia Fabiana, 57 menos 38. 8 para chegar em 7, pode? Não, porque 8 é maior que 7. Eu vou pegar um emprestado. 8 para 17. 8 está na minha mente. 8. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. É 9. Eu peguei um emprestado no 5, ele passou a ser 4. 3 para 4 é 1. 19. Então, aqui, eu vou colocar 19. Certo? Nesse primeiro, aí, a gente trabalhou a adição. Ou seja, qual é a operação inversa da adição, tia Fabiana? É a subtração. Quando é adição, ele vira subtração. Agora a gente vai fazer ao contrário. A gente vai fazer utilizando a subtração. E aí a gente vai modificar para a adição, certo? Tia Fabiana, sai um pouquinho da frente para que vocês possam aí copiar. E agora a tia Fabiana vai colocar
com subtração. A gente vai para a letra E, certo? Vamos lá? Eu vou apagar esse e esse. A letrinha E, a gente tem quadrado é igual a 6. Quadrado menos 6 igual a 22. Quadrado, quadrado. Letra F. Quadrado menos 23 igual a 16. Quadrado, quadrado. Pula a linha. Certo? E vamos para outro. Vamos lá? Letra G. Quadrado menos 18 igual a 52 quadrado. E aí, gente, coloca aqui o sinal de igual, certo? Igual. Vou apagar e vou para a letra H. Pronto? Agora nós temos quatro, sendo que esses quatro agora é subtração. E qual é a operação inversa da subtração? Adição. Na adição, ele vira subtração. E na subtração, que é Fabiana? Na subtração, ele vai virar adição, certo? Então, aqui eu tenho quadrado é igual a quadrado menos 6 igual a 22. 22, trocou, mais 6, certo? 22 mais 6. 6 com 2, 6. 7, 8. Eu tenho aqui o 2 sozinho. 28. Eu posso colocar aqui o 28? Pode. Ó, 28 menos 6 é igual a 22. Será que é isso mesmo? 28 menos 6 é igual a 22. 6 para 8. 6, 7, 8. 2, 2. Correto? Letra F. Vamos lá para a letrinha F. Quadrado menos 23 é igual a 16. Trocou o sinal, quando é subtração, ele vira adição, mais 23. E aí eu vou somar, 16 mais 23, 6, 6, 7, 8, 9, 2 com mais 1, 3, 39, que é Fabiana. E aí você faz tudo bem organizado, não é isso? Então, basta eu colocar lá o resultado. 39. Posso colocar aqui? Pode. 39 menos 23 é 16. Certo? Letra G. Quadrado menos 18 igual a 52. 52. Subtração vira adição. Mais 18. E aí, o que é que eu faço? Eu vou somar. É isso? 52 mais 18. 8 mais 2, 8. 9, 10. Coloco 0 e sobe 1. 5 com mais 1 é 6, com mais 1 é 7. O valor do quadrado é 70. Então, 70 menos 18 é igual a 52. Oh, desculpa.
Deixa eu colocar aqui 70. Certo? No H eu tenho quadrado menos 17 igual a 32. 32 mais 17. Então, 32 mais 17. 7. 8, 9. 3 com mais 1, 4. 49. Quadrado, 49 menos 17 é igual a 32. Na subtração, ele vira adição. Na adição, ele vira subtração. É a operação inversa. Não é isso? A gente ainda continua assim. Vamos lá? Agora, tia Fabiana, agora a gente vai para a multiplicação. E na multiplicação, o que é que ele vira? Na multiplicação, ele vai virar divisão, certo? Aí você pausa, porque aí a gente vai para a letra I. Não é isso? Letrinha I. Vamos ver. Vezes 3 igual a 15. Quadrado. E depois de I é quem? J. Vamos aqui no J. Vamos lá no J. J. E aqui é K, não é isso? Aqui é L. Aqui é L. É isso? Deixa eu ver. Vamos lá. O lápis saiu aqui e a Fabiana saiu um pouquinho da frente. E vamos que vamos. Agora a gente tem multiplicação, que é a Fabiana. E aí? Agora, multiplicação vai virar divisão. Não é isso? Então, como é que eu vou fazer? 15 vai ser dividido por 3. E aí eu vou precisar da tabuada. Certo? Olha aqui, eu tenho tabuada do 5, tabuada do 4, tabuada do 9 e aqui a tabuada do 3. Vamos ver? Quando é 15 dividido por 3? Qual é o número que eu multiplico por 3 que vai dar igual a 15? E aí eu preciso. 3 vezes 1 é 3, 3 vezes 2 é 6, 3 vezes 3 é 9, 3 vezes 4 é 12, 3 vezes 5 é 15. Não é isso? 3 vezes 5 é 15, 15 menos 15 é 0. Então, aqui, qual é o valor do quadrado? É 5. 5 vezes 3 é 15. 15 dividido por 3 é 5. Certo? Vamos para a letra J. Eu tenho aí um quadrado vezes 9 igual a 45. Então, eu tenho 45, vou trocar. Divisão por 9. Tabuada do 9. Eu preciso da tabuada do 9. Qual é o número que eu multiplico por 9 que vai dar igual a
45. E aí, a gente precisa da tabuada do 9. 9 vezes 1 é 9. 9 vezes 2 é 18. 9 vezes 3 é 27. 9 vezes 4 é 36. E 9 vezes 5 é 45. 45 dividido por 9 é 5. Porque 9 vezes 5 é 45. 5 vem pra cá, ó. 45 menos 45 é 0. Então, tia Fabiana, qual é o valor do quadrado? 5. Vamos ver aqui. 5 vezes 9 é igual a 45. 45 dividido por 9 é igual a 5. Vamos agora. Esse aqui eu não botei o valor, não, não foi, gente? Deixa eu ver aqui. 5, 45. Por que eu tirei isso, Jesus? Ah, não, gente. Aqui é 6, desculpa. Que é igual a 72. É isso? É isso. Certo? Aqui é 6. Vamos lá. 72 eu vou dividir por 6. E aí, tabuada do 6. Qual é o número que eu vou armar primeiro? Não é isso? Que eu tenho dois números. Por 6. Primeiro eu vou dividir 7. 7 dividido por 6 é 1. Porque 6 vezes 1 é 6. Então, 6 vem para aqui para baixo e eu vou diminuir. 6 para chegar em 7 é 1. Quem eu vou descer? O 2. 12 dividido para 6 é 2. Porque 2 vezes 6 é 12. E 12 menos 12 é igual a 0. Então, 72 dividido para 6 é 12. Qual é o valor do quadrado? 12, tia Fabiana. Porque 72 dividido por 6 é 12. E aí, ó, 12 vezes 6 é igual a 72. Certo? Vamos para a letra L. Na letra L eu tenho quadrado vezes 4 igual a 36. 36 dividido por 4. E aí vamos armar. 36 dividido por 4. Tabuada do 4. Qual é o número que eu multiplico por 4 que vai dar igual a 36? Vamos lá para a tabuada. Se você tiver uma tabuada aí do lado, ótimo, tá certo? Vamos lá. 4 vezes 1 é 4, 4 vezes 2 é 8, 4 vezes 3 é 12, 4 vezes 4 é 16, 4 vezes 5 é 20, 4 vezes 6 é 24, 4 vezes 7 é 28, e 4 vezes 8 é 32. E 4 vezes 9 é 36, tia Fabiana. É isso mesmo. 4 vezes 9 é 36. Então, aqui é 9. E aqui é 9. 9 vezes 4 é 36. E 4 vezes 6 também é 36. Certo? Olha só. A gente viu que adição vira subtração. Subtração vira adição. Multiplicação vira divisão. Você em casa vai fazer com a divisão. A divisão, ela vai virar multiplicação. Agora vai ser para casa, tá certo? E a Fabiana vai ajeitar aqui, ó, um pouquinho. Porque você vai mudar o nome aqui e vai botar casa. Certo? Casa. Vai ser esse mesmo nome aqui, tá certo? E a gente só vai trocar. Porque agora você vai fazer com divisão. E divisão, quer fazer? Divisão vira multiplicação. Por quê? Multiplicação virou
divisão, tá certo? Vamos lá? Eu vou dar um exemplo, tá certo? Olha só. Olha, aqui eu tenho divisão. A divisão vai virar multiplicação. 21 vezes 3. 3 vezes 1 é 3. 3 vezes 2 é 6. 63. E aqui você coloca o 63. Se quiser, coloca aqui também. Certo? Vamos lá. Letra A. Quadrado, quadrado, quadrado. Vamos ver. Dividindo por 9 igual a 6. Letra B. Quadrado, quadrado, quadrado. Dividindo por 6 igual a 13. Letra C. Quadrado, quadrado, quadrado. Dividido por 2 igual a 9. Certo? Eu acho que dá para fazer aqui a letrinha D. Vamos ver? Quadrado com uma linha. Quadrado, quadrado. Dividido por 5 igual a 30. E letra E. Que vai ficar daqui, tá certo? Peraí. Pronto, sinal de igualdade, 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 igualdade. Deixa aqui a Fabiana ajeitar aqui, só um instante. Pronto, isso. Ficou melhor, não é? Tarefa de casa, valor do quadrado. Quando é divisão, ele vira multiplicação, certo? Na letra A, a gente tem quadrado dividido por 9 igual a 6. Aqui ele vai virar, aqui a Fabiana, multiplicação. Letra B. Deixa aqui a Fabiana separar aqui. Certo? Letra B. Quadrado dividido por 6 igual a 13. Quadrado, quadrado. Aqui, 13 vezes 6. A gente vai fazer a troca. Letra C. Quadrado dividido por 2 igual a 9. 9 vezes 2. Operação inversa. E aí você vai montar. Letra D. Quadrado dividido por 5 igual a 30. 30 vezes 5. Quadrado dividido por 3 igual a 36. 36 vezes 3. Aquilo que a gente viu. Quando é divisão, ele vira multiplicação. Certo? Essa é a nossa atividade de casa. Bem fácil, porque aí na próxima aula a gente corrige. Fica ligado aí nas nossas aulas online. A gente tem aula até o dia 15. Quem ainda não entregou as atividades avaliativas, vem aqui na escola entregar. Pede aí para a mamãe, para o papai e para o responsável. Tá certo, meus amores? Beijo. Bom início de ano. Vamos aí. Pensamento positivo. Que tudo vai dar certo. Que nossas aulas vai voltar com tudo nesse ano de 2021. Todo mundo vacinado. Todo mundo protegido. Vamos pedir a Papai do Céu que ele leve para bem longe. Para nenhum país. Para ninguém. Esse Covid, essa doença, que não consiga chegar aí nenhum tipo de doença aqui para nossas vidas, tá certo? Um grande beijo para todo mundo. Tchau, tchau, gente.